Olá, boa tarde, eu sou a Vera Lúcia da TVI, diretamente aqui da 50ª Festa da Pesca de Maricá em 2024, e nós vamos falar aqui com Wagner Lins, ele é da comunicação do Clube de Pesca, que vai passar para a gente todas as informações. A festa começou ontem, tradicional aqui no nosso município de Maricá, e ele vai falar para a gente das condições do mar, como é que foi, se estava boa a pescaria, deu para pegar bastante peixe? Eu acho que, em primeiro lugar, a gente tem que agradecer a todo esse povo que chegou aqui. Essa prova, ela, sem sombra de dúvidas, ela é muito emblemática, porque depois de muitos anos a gente conseguiu ter uma prova com 120 equipes. A gente teve 4 quilômetros de praia tomado, você já não conseguia ver onde começava e onde terminava. Isso foi um marco para o esporte que a gente gosta de fazer, né? Sobre o evento, estrutura impecável que foi fornecida por nós. A gente, no Gaivota, a gente fica por conta da parte esportiva. A gente faz a divulgação, a gente faz a inscrição, controle, regulamento, toda a parte técnica esportiva que cuida o Gaivota. E a prefeitura nos deu essa estrutura toda aqui. A gente agradece, todo esse povo aí está agradecendo, está todo mundo maravilhado. Está todo mundo muito feliz, pessoas emocionadas. Pessoas que participaram da primeira edição, participaram da 50ª. E agora, então a gente está muito feliz. Quantos estados estão participando aqui hoje? A gente tem gente de São Paulo, a gente tem gente de Manaus, a gente tem gente do Espírito Santo. É isso, é isso. Estamos aqui com o campeão da pesca de 2024 aqui em Maricá. Amigos da Pesca de Niterói, vai dar uma palavrinha aqui para vocês, né? Cheio de troféu, R$3.000, a festa vai ser boa, hein? Festa boa, só agradecer. Agradecer o Clube Gaivotas, entendeu? Pela festa, linda festa. Isso é muito bom, né? É o nosso esporte, é o que a gente ama. E é isso, estou muito feliz e só agradecer. E agradecer o meu parceiro, Thiago. Há quantos anos vocês já participam aqui? É o quinto ano. Quinto ano aqui. Tá bom? Parabéns mais uma vez. Que vocês possam aproveitar bastante aí. Muito obrigado, tá, gente? É isso. Quanto vocês pescaram aqui? Oi? Qual foi a quantidade de peixe que vocês pescaram? 108 peças. Parabéns, hein? Bom, gente, aqui é a 50ª Festa da Pesca. Agora vai ter o show de Baby do Cavaco. E vocês podem participar com a imagem do nosso cinegrafista perto do vídeo. Tonight, you feel.